Champions League. E aí pessoal, hoje eu trago para vocês a Champions League 2021-2022 para Super Nintendo. Essa edição foi eu que fiz junto à equipe Falcon Brasil de edição. Já deixo meu agradecimento aí a todos da equipe, todos os que participaram dessa ROM. Espero que vocês também gostem dela e eu vou falar um pouco sobre as coisas que a gente modificou nela. Uma das inovações que teve nessa ROM foi o nome Champions League logo no início, que tem o logo da Champions, né? Como você pode ver, é uma bola, né? Com as estrelas. Outra novidade é que algumas escalações estão bem atualizadas, como por exemplo a do PSG, que já vem com o Messi, né? O Messi e o Sérgio Ramos. Continuando com as melhorias, tiveram aquelas melhorias de sempre, né? Dos uniformes bem atualizados, torcidas. Os escudos com fundo transparente, alguns escudos eu aprimorei e troquei, né, para melhorar a qualidade dos desenhos. E também os times foram colocados de uma forma que em torneios, a partir de cima da tabela, estejam os melhores times. Para mais informações, acesse o blog da equipe Falcon que eu vou deixar na descrição do vídeo. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like, compartilhe com seus amigos. E se você quiser baixar essa edição, vai estar no comentário fixado. E agora sem mais enrolação, vou deixar vocês aí com PSG e Manchester City e a gente vai jogar uma partida aí pra testar como é que tá o jogo. Corner kick. Thank you.
Replay. Halftime. Kickoff. Replay. Corner kick. Corner kick. Yes! Goal! Replay. Throw in. Goal! Replay. Replay. Goal! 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 Replay. Thank you.
Saka. É isso aí, pessoal. Chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa aquele like aí se você não deixou ainda. E até a próxima. Falou!